Aí, galera. Ó. Ó. Bom dia, galera! Chegamos aqui agora pela escadinha que você já deve conhecer, né? Pesqueiro Recanto dos Gigantes. Chegamos agora cedo, fazer uma pescaria aí de tambas, pirararas, tudo mais. Vamos tentar um pouco no Lago de Couro, principal também, tamba, pirarara, é o que a gente quer, né? Então vamos lá, galera! Deixa seu like, se inscreve, tá começando mais um Pesca e Alegria! Vem comigo! Aí, galera, começou aqui já a brincadeira, peguei já aqui na linha de peixe de couro aqui, já saiu o primeiro já, hein, galera, show de bola, já bateu o primeiro peixe de couro aqui, ó, é uma bela de uma cachapira, hein, aí, ó, começando com uma cachapira aí, pescaria no Recanto dos Gigantes, hein, galera, olha como ela procura a margem, eu vou atrás dela, né. Vamos passar por aqui, pra gente tirar daqui. Ela trabalha, era de boa aqui, galera. Show de bola. Bem recepcionado aqui nos Gigantes. Cachapira. A sua bateu aqui na hora que você saiu. Mas soltou. Show de bola, galera. Começando bem aqui o dia. A cachapira fininha, valente. Pegando a salsichinha. E ela já tá encostando, hein, galera. Vamos lá. Peixe muito briguento, né? A junção da cachara com a pirarara. É um espetáculo à parte. Aí, ó. Hoje eu vim com a perfil redondo. A pirarara do outro lado lá, galera. A turma chegou na pirarara lá. Começou, hein, galera. Começou. 6 horas da manhã. É isso aí, galera. Aí, ó. Chegando aí a cachapira. Um beicinho. Entrou, galera. Show de bola, velho. Eu vou passar pra outra câmera, já volto. Aí, galera. Cachapira, ó. Jeitinho de segurar ela. Uma mão no queixo, uma mão aqui. Mais aqui na parte anal dela. E aí, ó. Cuidado com esse ferrão também, galera, que é muito afiado, viu? Cachapira, briguentona. Vamos soltar ela aqui. Já foi sozinha já. Salsichinha no cantinho. É isso aí. Recanto Gigante, só começando. Aí, ó, galera. Augusto pegou um pintado aqui, ó. Pintado real. Tava pescando tilapia no lago de baixo, só veio ele gritando. Vamos pra essa altura aí. Pescando tilapia não é porque eu gosto não, viu, galera? Porque é pra pescar pirarara. Show de bola. Vamos voltar a pescar Recanto Gigantes. Estamos aqui em frente ao bar. Show de bola, vamos lá. Galera, olha o tamanho da pira, velho. Olha a cabeçona dela aqui. Tá maluco, velho. Vamos pegar ela aqui agora. Ela estacionou. Nossa, galera. Olha aí o tamanho da bichona. Que maravilha. Isso aí deve ter uns 15 quilos, né? Nossa, é pra mais. Esse aqui é peixe pra mais de 15 quilos. Aí, galera, a famosa pirarara. A rainha do lago. Vamos lá. Essa aqui ela pegou diferente. Ela afrouxou. Ó, anzol bem na beiradinha aqui, ó. Engoliu? Não, ela tá aqui superficial. Ó, galera, importante anzol sem fisga.
cabeça já tinha engolido. Aí, galera. Bonito. Bonitona também da cabeça dela, gordona. Eu acho que eu catei essa aqui hoje. Bonita ela, hein, cara? Bonita. Bonita. Ela tá demais. Com fome. Tá com fome as bichonas. Olha lá, abraça a bicha aí, abraça a bicha. É pira pra uns 23. Diz que ela tá muito gorda. Deixa eu dar um abraço nela aqui. Mas... A molecada. Aí, moleque. Aí, galera. Tudo bem? Aí, galera. Essa é a pirarara, rainha do lago. Olha de lado aqui o tamanho dela perto de mim. Ó. Deixa eu filmar ela aqui atrás. Aqui. Vem pro gigantes, ó. Ô, aqui ficou melhor. Vem pro gigantes. Vem pro gigantes que aqui tem, ó. Pirarara, hein? Show, galera. Pô, Augusto aí, ó. Olha o tamanho da pira. Ele vai soltar ela. Pode colocar aí que ela vê água, ela já vai sozinha já. Olha que beleza de pira, galera. Você é louco, velho. Isso é recanto de gigantes, ó. Vai calminha, tranquilinha. Ó. Câmera lenta pra vocês. Show de bola, galera. E a rapaziada ali, ó. Olha o tamanho do jundiá que eles pegaram ali. Deu um trabalho pra rapaziada aqui. Olha. Também foi bonito. Aí que beleza. Show de bola, viu? Parabéns, amigo. Isso aí. Aí, galera. Mais uma pira aqui no Gigantes. O pai gritou, corri aqui. Na tilápia. Esse aqui é uma tilápia lá de baixo, você pega aqui mesmo. Aí, grudou até uma poncha na ponta da linha ali, ó. Grudou uma concha ali. Vamos dar uma olhada, hein, galera. Estamos chegando aí com o peixe. E parece que o peixe não é dessa vara não, hein, galera. Tá enroscado numa linha, hein. Dá um pause aí que eu vou ajudar a pegar os peixes aqui. Pera aí. Aí, galera, quem falou que não pesca na mão aqui, ó. O peixe enroscou aqui. Vamos ver, ó. Aqui, vai indo pro enrosco. Tá ficando na mão, hein, galera. Então, de corta a mão, vai cortar, hein? O dedo aí, velho. E ela procura enrosco, galera. É incrível, ó. É um pescador que já perdeu a linha já. Mas eu tô puxando ela na mão aqui, ó. Essa é nova, hein? Cuidado em enroscar a mão aí, hein, na. Essa é nova, hein, galera. Pirarara na linha de mão, hein? Tá chegando já aqui, ó. Olha aí, galera. Vai apertar o dedo já. Vem, menininha, vem. Na linha de mão, hein, galera. Quem diria, hein? Aí, ó. Gostou aqui? Bichona, né? Você é maluco, velho. Ó, o pescador... Aí certinha, anzol sem fisga. Mas enroscou na nossa linha. A pira é nossa. Aí, ó, bocona dela. Essa aqui, né, tirou ela na mão. Tirou ela na mão, galera. Vocês nunca tinham visto isso antes, né? Aí, ó, ó, ó. Show de bola. Gigantes aqui estremecendo. A gente vai pra uma sessão de fotos aí, porque essa merece registrar. Vai soltar já. Aí que top. Pirarara na linha de mão, hein? Show! Aí, galera, olha o dourado que bateu aí, ó. Douradinho grandinho já, bonito, deu pra brigar. Galera, vocês não tem nem noção como eu peguei ele. Eu joguei a... Eu coloquei uma ração de Blue Ice, Aquamil. Eu comprei na loja do Pedrão, lá em Amparo. E coloquei a massa por cima. No arremesso a massa saiu, ficou só a ração de Blue Ice. Ele foi lá e pegou na caída. Olha que douradão, isso aqui é de recanto gigantes. Já saiu o pirarara, já saiu o dourado, o tamba meu escapou, mas a gente vai atrás demais, hein? Vamos lá, galera. Ó, ele solta um muco que é pra proteger a pele. Mas esse, eu lavo a mão, tá limpo de novo, vamos voltar a pescar. Show, vambora. E tá aparecendo um pirarara, vamos ver o que é, hein? Pegou, já levou lá pro aerador lá embaixo, lá, ó. Aquele aerador lá, elas adoram lá. Levando. E, ó, leva de novo. Ó. Parou bem na hora que eu cheguei. Ixi, ó, parou nada, não. Show de bola, galera. Pirarara é pirarara, né? Você tá ligado, né?
Ela virou a cabeça pra lá, já era. Augusto, ele nunca pegou pirarara na vida, galera. Pode ser a primeira. Pode ser um feito da hora aí. E é isso aí, galera. Pirarara é pirarara, hein, galera. Show de bola. Recanto gigante, já saiu duas piras pra gente já. Duas piras boas. Uma vocês viram aí que eu tirei na mão. Você vê o fuzuê que elas fazem. Mas vamos lá, galera. É ela mesma, já levantou as bolhas ali, ó. Aquelas bolhas é característica de pirarara. E vamos lá, galera. Vou dar um pause aqui e já volto com o peixe fora da água já pra vocês, pra adiantar. Como dito, tá aí a pirarara do Augusta Baby. Foi a primeira que ele pegou. Olha a familiaridade com a pira. Show de bola, tá encantado. É isso aí, galera. Se você não pegou esse peixe ainda, vem pegar ele. Posso soltar na mão mesmo que ela é quietinha? Cara, linda, hein? Olha lá, galera. Baby pira. Dos gigantes, galera. Chama seu pai e sua mãe agora. Show de bola, galera. Recanto gigantes. Aí, galera, quem falou que é só carretilha aqui? Bateu também aqui, acho que agora um tambo agora. Parece um tambo agora, saiu um pouco das piras. Ele ainda não bateu. E veio um tambão aí, galera, vamos ver. Beijinho. Tamba no beijinho aí, ó. Isca do... Já falado pelo paizão aí, já pro Nésio. Vamos ver se é o tamba, o tal do tamba mesmo que falta. Pela corrida que ele tá dando aqui, não parece ser pira, parece ser tamba mesmo. Olha a vara envergada aí, olha a vara envergada. Acionou, tá no balaio, galera. Nossa, pesou, galera. Ixi, falei que o padrão era, não era padrão gigante, mas é sim. Esses bichos entram no passaguai, eles crescem, galera. Olha que lasca, galera. Não, essa aqui, vamos tirar do passaguai, trazer ele pra grama aqui, ó. É padrão gigante, sim, senhor. Nossa, é um tamba gordo já. Olha aí, ó. Aí, ó. Padrão gigante, galera. Ó, pra tampar a cara, show de bola. Aí, ó, vamos fazer as fotos, né? Olha a bocona dele. E já voltamos aí. Abraço aí. Aí, galera, quem falou que no fundo não pega peixe bom? Ele foi no beijinho de fundo, hein? Dica pra vocês aí. Vamos soltar ele aqui. Ó. Deu banho. Vamos pescar, show de bola. Aí, galera, tiraram a minha cabeça de lado aqui, ó. Perfil redondo, agora ela pegou no equipamento certo mesmo. Vamos trabalhar pra ela sair aí. É mais uma pira, galera. Esse recanto gigante é foda, ó. Liguei o alarme, ela parou de correr. Ó. Ó. Ó, quem não gosta disso aqui, hein? É pira, galera, ó. E a bicha é brava, hein, ó. Fui ver, já tava lá no meio do lago, já travei, bati, show de bola, galera. Os gigantes é sensacional. Esse bateu na cabeça de tilápia, mas já bateu na salsicha e na massa também. Ela tá comendo muito aqui nos gigantes. É um verdadeiro cabo de guerra brigar com esse bicho aqui. Se você não pescou pirarara ainda, vai pescar. Armou uma cabeça de tilápia no cantinho do lago, pergunta pro dono do pesqueiro onde é que elas costumam bater, que você vai achar elas. E é show de bola, galera. Sensacional. Olha lá a bichona chegando ali, galera. É baby, mas já é um tamanho bom já. Olha aí. Fantástico. Pirarara eu costumo tirar na mão mesmo. Dá pra tirar no passaguá, mas eu gosto de tirar elas na mão.
mais firmeza. Ó, ó, milhinha, bichona. Tá chegando aqui já. As pequenininhas do recampo. Aí galera, já saiu bufando já. Galera, vamos pegar, pegou bem no canivete dela aqui. Ó galera, tem uma coisa nessa pirarara que eu quero mostrar pra vocês. Eu tô vendo aqui. Deixa eu tirar aqui porque pegou bem no canivete dela, na pelinha. E aí dificulta pra gente, né? Vou dar um. Galera, olha que pirarara bonita, velho. É, dentro da boca dela tem uma guelra dela solta por causa de multifilamento, galera. Vamos tomar consciência, não vamos usar multifilamento. Eu consegui tirar aqui, mas a guelra dela desmontou do resto por causa de multifilamento, galera. Então, por favor, vamos ter consciência e parar de usar essa linha que acaba com essas bichinhas aqui. E um peixe desse merece sua atenção, né, galera? Vamos lá. Vamos soltar essa lindona aqui que você precisa vir aqui, ó, galera, sem multifilamento. Ó. Respirou. Ela vai embora. Show de bola, galera. Esse aqui. E é um pretão, galera. Mas daqueles lindos mesmo, galera. Olha lá, galera. Vamos torcer pra sair. Galera, parece ser verde. Subiu ali, parece ser verde. Não tenho certeza. Vamos ver. Não, galera. Não é, enganou eu. Mas, galera do céu, é um tamba bom, hein? Vamos estacionar ele aqui no Passaguá aqui. Olha, galera do céu. É verde, galera. Se eu não me engano, é verde. Se eu não me engano, é verde, galera. Pode ser o primeiro da minha vida, hein? Você é louco, velho. Você é louco, mano. Nossa, agora o sorrisão foi lá nas orelhas, lá. Galera do céu, torce comigo. Pode ser um verde. Ele tá bem marcado, que os verdes escuros é gigante mesmo. Eles são bem escuros. Então vamos ver, galera. Vamos torcer, porque os verdes costumam bater fora da serva. Ele bateu aqui perto do gerador. Ó, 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 ó. Ó, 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 pode puxar, pode puxar. Meu amigo, chama o Augusto logo de baixo. Esse Augusto. É ele, galera, enquanto eu tô aqui, o Augusto fisgou uma pira lá do outro lado. Lá, dá um zoom lá nele pra você ver lá. O Augusto veio que nós pegou a pira lá, ó. Ele tá lá brigando com ela. Hoje ele pegou a primeira pira da vida dele. E o nosso peixe tá chegando aqui, galera. Com um cara de ser verdão, hein, galera. Meu Deus do céu, velho. Show de bola, galera. Pescaria com mocotó é top, né? Deu uma explosão na superfície. Vamos tentar tirar ele aqui e já ajudar o Augusto lá. E você tá vendo que gigantes é top, galera. O pesqueiro tá parcialmente cheio. Pra vocês verem que o pesqueiro pega também quando ele tá cheio. Isso que é qualidade de pesqueiro bom. Então, já sabe, né? É gigantes. Galera, o peixe tá chegando aí. Vamos acomodar o Passaguá aqui, né? Ó, já tá dentro da água, já pra ele chegar e estacionar aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Não tô forçando nada. Eu quero esse peixe, tem que vir pra gente. Tem que vir. Vamos ver. Vamos ver, galera. Show de bola. Chegando aí. De bola. Oi, coração. Olha, galera, e é bonito também, galera. É bonito também. Não, olha lá, galera. Pareceu verde, hein, galera. Parece ser ele, galera. Mas como briga esse peixe, galera. Como briga. Aqui também distraí com o É, vai com calma, esse não pode perder não, hein? Olha os ovinhos na beiradinha lá, galera. Beiradinha, galera! Show! Será que é ele, galera? Acho que não é, não. Nossa, é o Hulk, galera! Nossa, também! É o Hulk, galera! Verde! Foi o primeiro verde da vida! Olha o tamanho desse verde, galera! É o original! É o legítimo! Obrigado, senhor! Ah, moleque, é o verde, é o legítimo. Galera do céu, como que eu sei que é o verde? Vem cá. Primeiro, que o tambacu, ele não tem essa membrana aqui, ó. Essa membrana aqui o tambacu não tem, tá vendo? Essa membrana. E outra, a escama dele é áspera, ele não desliza, tá vendo?
Galera, o primeiro verdão da minha vida, galera. O primeiro verdão. Nossa, é verde grande, galera. Você é louco, velho. Você é louco. É tambaqui. É legítimo. É legítimo. O primeiro de muitos, hein, galera. Olha o tamanho desse leque aqui. Por isso que briga demais, ó. Dá mais de um palmo de leque. É peixe pra mais de 20 quilos. Olha aí, ó. Nossa. Olha o verdão aí, galera. Olha o verdão. O Hulk. Galera do céu. Vou tirar umas fotos dele, que isso aqui merece registrar, que é o primeiro da minha vida. Aí, galera. Primeiro verdão da minha vida. Esse merece entrar na água. Olha o peso disso aqui. Vamos fazer aquela imagem aqui. O pescador já acostumado já, né? Mergulhar aquele aqui. Aí, galera. É o verde do lago. É o verde do lago. Olha o tamanho dessa lasca aqui. Mocotó boiano. E é isso aí, galera. Vamos lá. Esse aqui merece... até mergulhar. Ah, ah, esse aqui merece mergulhão. Olha lá. Vamos lá. Show, galera. Ai, galera. Acabaram de ver o verdão aqui. Eu vou correr porque o Augusto tá com uma pirarara lá. Vamos correr. O Augusto pegou uma pirarara lá no frango. Ah, é gigante, galera. A gente não para quieto. Ai. Mais uma pirarara pros gigantes. Olha que beleza, aqui ó, cantinho da boca. Tá difícil? Vou pegar o alicate pra você lá. Vamos lá, pegar o alicate lá. Sem corte, hein, galera. Sem corte. Vamos lá. Olha ali, o alicate. É mais uma pira pra gente aqui. Augusto. Tô cansado, hein, galera. Vocês viram aí. Eu pegando verdão ao vivo. Ah, e é isso aí, galera. Ah, pira aí. Pirarara com o Augusto. Fomos no queixinho dela, que ela é brava, assim. Ela prende seu pequenininho, ação brava. Aí, galera. Que show de pirarara, galera. Olha isso. Sensacional. Vamos fazer a soltura dela? Já tirei, já. Vamos lá. Que essa merece pra água. Foi, galera. Show de bola. Isso aqui é recanto dos gigantes, galera. Isso aqui é recanto. O pai capira ali, ó, soltando. E olha eu aqui, ó. Ó. É vara torta nos gigantes, galera. Eu vou sentar aqui. Ó. Ó. Agora molhou tudo a carta. Show de bola, galera. Vou trabalhar ele aqui, eu já volto com vocês, hein? Galera, aquele peixe que eu acompanhei com vocês aí ao vivo. Olha aí quem que era. Pirinha na massa do Renatão. Massa Godzilla, massa japonesa, galera. Ó aqui, ó. Pequenininha, valente. Vamos soltar ela aqui. Vai, filho, vai embora. Foi-se embora, show. Ó. Aí, galera, ó, ó, tá fisgado, galera. Se acompanhar essa puxada, hein? Que pegada, hein, galera? Que pegada, cê é louco, velho. Filmei, precisa acompanhar. E é mais uma pira, hein, galera. Aí, que ela tem, ela gosta de enfiar naquele ferro lá, então tem que vir pra cá. É, galera.
O negócio aqui no Gigantes é bruto, tá pensando o quê? Vocês pegaram a fisgada aí. Vocês pegaram a fisgada dela. Não. Aí, gente. Ah. Será que tá bom de pira no Gigantes? Dublê, hein? Dublê. Uma na salsicha, outra no frango. Vamos lá, galera. Vamos ver a cara desse dado caboclo. Olha lá. Isso, essa tá... sorriso aí. Não dá nem pra ver o sorriso do caboclo. Galera, tá tudo tapado. Pirarara, tambacu, verdão, galera. Que mal o quê? Eu só tô aqui porque eu sou viciado em pesca, senão eu já tenho guardado minhas coisas embora. Tô feito, galera, tô feito. Ainda mais, é um prazer estar trazendo pra vocês essa loucura aqui. Olha lá, aspira, hein, galera. Filmar os dois. Foto, ó. Você põe ela no passaguá aqui, Augusto? Segura ela aqui para fazer uma foto com as duas. Olha, clarinha ainda. Olha lá. Ai, caralho. Vê se você consegue pôr ela aqui. Tira o sul, tá aí. Aí. Voltou, tá pra mão? Tá bom. Pira, você não tira no passaguá, pega na mão mesmo. É. Não, mas deixa ela no passaguá descansando aqui. Tira, ah, tá. Vocês querem esperar pra fazer um dublê junto, hein? É. Então deixa na água, olha mais fundo. Tira o anzol da boca dela. Pode tirar já, tira aí. Tira o anzol da boca dela e volta ela pra água. Pra nós fazer uma foto junto. Porque essa minha aqui, galera, essa aqui não é pequena não, viu? Tô nem embaixo com ela aqui pra ela não entrar lá no cano. Mas ela não sai debaixo do aerador. Olha lá bufando, galera. Ô, Luca, aqui é alicate. Vou pegar o alicatinho lá. Cabelinho, cuidado, cuidado. Trabalho, trabalho. Galera, é pira boa. Agora com a Nege, tirar isso. É pira boa no Gigante. Dozinha minha. Você é louco, galera. Olha o tamanho da cabeça dela. Que brigou, hein? Vai. Segura lá aqui pra mim. Aí. Galera, do céu. Olha, galera. Maior que a minha. Olha o tamanho dessa pira, galera! Olha o tamanho dessa pira! Bufa! Bufa! Ai! Olha isso aqui, velho! Não! Vamos lá, dublê! Fazer a... aquela foto com as duas! Nossa senhora, galera! É pesada! Tira a foto, vai! Só clica no botão de câmera aí! Eu vou parar! Aí, galera! Pirarara dos Gigantes aqui, vocês acompanharam a briga, ó! Olha o leque aqui, ó! Ó! Por isso que briga tanto! Vamos pegar ela aqui! Nossa senhora, galera. É pesado, a gente pesou, deu 20 quilos. Esse é o padrãozinho Gigante de pirarara. Agora vamos soltar na água. Vem aqui de pertinho acompanhar. Que ela merece. Ela merece acompanhar de perto. Ó, já dei água pra ela já. Tá por conta, galera. Olha só que coisa mais linda. Olha, tem uma pinta aqui. Dá pra vocês saberem que vocês pegarem ela. Olha aí, galera. Já dei água pra ela já. Ó. Show de bola, galera. Isso aqui é pesca alegria. Quer mais o que? Verdão, pirarara grande, pirarara pequena. Tem de tudo, galera. Vem comigo. Galera, tô sozinho no tanquinho aqui agora, ó. Encrenca, hein. Encrenca das boas, galera. Joguei no meu pé, salsicha, no meu pé. Ela pegou, galera. Show de bola. Vamos lá trabalhar esse peixe. Quando você quer coisa melhor? Ó. Ó, ó. É um trator, galera. É um trator. Isso é Recanto dos Gigantes, galera. Isso é Recanto dos Gigantes. Eu tô sozinho aqui. Ó, que eu arrumei pra cabeça. Eu preciso trabalhar aqui, galera. Já volto. Galera do céu, chegou a ajuda. O Augusto chegou aqui no laguinho. Galera, faz uns 15 minutos já que eu tô brigando com essa pirarara. Ó, ela é muito forte, ela não cansa. Diferente do tancão, que ela só procura um enrosco, aqui não tem enrosco, então ela vai pra onde ela quer. Então, galera. A briga aqui é bruta, galera. O sistema é bruto mesmo. Isso é Recanto dos Gigantes. Eu cheguei aqui no laguinho, interessante, tinha pescador aqui, mas ninguém tava pegando nada. Aí eu vi uma movimentação na beirada. E eu vi um rabo laranja, né? Eu falei, pronto, é a pirarara, né? E joguei a salsicha um palmo da beirada. Dava pra ver ela na água. E não botei fé não, só que eu saí um pouco de perto pra ela não assustar comigo. E deixei aberto. Tava mexendo no celular. Ela pegou, galera. E vocês estão acompanhando aqui, ó. Ó, esse que vem. Embora de novo, galera. Você é louco, velho. Nossa senhora. Vou ter que dar um pause aí, galera, que o vídeo vai ficar muito longo. E eu quero mostrar peixe pra vocês. É isso. Ah, moleque! Galera, galera, galera do céu. Olha o tamanho dessa pirarara, galera.
Por isso da briga, por isso desse show que ela fez. Isso aqui é recanto de gigantes, galera. Isso é recanto de gigantes. Tanquinho de couro, dei uma parada lá no tancão, eu vim pra cá. Deu 5 minutos eu pescando aqui, eu já peguei ela, galera. E é, olha lá, olha o tamanho da pirarara, galera do céu. Você tá maluco, velho. Estaciona, vai, filho. Estaciona pra me pegar você, vai. Estacionou. Estacionou o quê? Estacionou não, foi embora de novo. É um trator, galera. É um trator, galera. Olha só, galera. É pira pra mais 20 quilos. Vamos ver se eu vou dar conta aqui de levantar ela. Vamos ver se eu vou dar conta de levantar ela, porque olha, a bicha é parruda, galera. Parruda. Vamos voltar no cantinho de boca, como sempre. Pega na salsicha, hein? Salsicha, galera. Galera, eu tô emocionado, galera. É verdão, é pira gigante, é pira amarelada desse nível. É brigas épicas, galera. Épicas. 20 minutos de briga com ela já. Você tá maluco? Ela foi de novo. Eu não acredito que ela foi de novo. Ela já tinha estacionado aqui já. Não, mas agora ela vem, galera. Cabelinho no comando. Vem, vem, bebê, vem. Vem, bebê. Olha, galera do céu, olha o tamanho dessa pirarara. Encosta aqui, bichona. Estacionou, hein, galera. Estacionou é comigo. Estacionou é comigo. Estacionou é comigo. Você tá maluco, galera. Olha o tamanho dessa pirarara. Olha o tamanho. Ó, vou usar o sem fisga. Galera do céu, olha só. Essa aqui, olha aqui. Essa merece. Eu deitar do lado dela e olhar pra vocês. Falar, deixa seu like, se inscreve no canal, porque isso aqui é pescando com cabelinho. Isso aqui é pesca e alegria, galera. Show de bola, galera. Galera, um peixe desse merece você vir aqui pegar ela, velho. Merece seu like. Com esse peixe aqui, galera, a gente vai encerrando o programa. Olha só o tamanho da meninona. A gente vai encerrando o programa com ela, porque olha, o dia já teve de tudo já. Pirarara, tambaqui legítimo, baby pira, pintado real, caixa pira, que é mais o que, né? Galera, se inscreva, deixa seu like, que esse foi o programa nos Gigantes. Espero vocês na próxima, vem comigo, tchau, tchau!